do seu time. Joga muito, joga muito, joga muito, joga muito, Danilo! Delírio, torcedor corintiano do Paulo Machado de Carvalho! Na bola parada, Alex, a bola passa por todo mundo, falhando o sistema defensivo da equipe cientista. Danilo, ele pega essa bola na esquerda, entrada da grande área, e meteu pro fundo do gol, indefensável pro Rafael. Ô Danilo, você foi!